pescador e pescadora, super novidade aí, dia 20, 21, 22 e 23 de abril de 2022. Tem tempo aí para você se programar, eu estarei levando você para pescar tucunaré azul, tucunaré amarelo, juquiá, peixe de couro, cachorra, pescaria em rio, pescaria em represas, lá em Tocantins, hein, pessoal? Lago lá do Canabrava, pousada Canabrava, você tem a opção do rio, você tem a opção dos lagos, é bem bacana, pensão completíssima, aí quartos com ar-condicionado, tudo bacana, com bebida já inclusa, inclusive bebida alcoólica, comida, café da manhã, almoço, jantar, vai ser legal pra caramba, são 4 dias de pesca, já é, piloteiro, barco, combustível, tudo incluso, inclusive o transporte do aeroporto de Palmas até a pousada também já está incluso. Entre em contato comigo no WhatsApp, está aqui na descrição do vídeo, também é fixado no primeiro dos comentários. Reserve a tua vaga aí para você não perder a oportunidade de eu te conhecer e você também me conhecer. Vai ser legal porque a gente vai trocar bastante experiência. Se tiver com alguma coisa de falta de técnica de pescaria, e se eu conseguir, eu vou poder te ajudar pessoalmente nessa excursão. Não perde tempo não, algumas vagas inclusive já foram preenchidas, serão só 10 pescadores, 2 vagas já foram preenchidas, temos só mais 8 vagas, hein, pessoal. Não perde tempo não, 20, 21, 22 e 23 de abril de 2022 estaremos lá em Tocantins para fazer aquela pescaria. Vou passar um vídeo aí para vocês e algumas fotos para você conhecer e se ambientizar, ver como é que é. Aposto que você vai gostar bastante. A pousada Canabrava está localizada a 40 km de Pedro Afonso e 150 km de Palmas. Situada às margens do rio Tocantins, ela conta com quartos climatizados, camas de casal e solteiro, ambiente limpo e organizado, excelente atendimento e conforto. E o melhor é que você, pescador, tem total exclusividade na pescaria. Com 2 opções de pesca, você terá a oportunidade de fisgar belos tucunarés, bicudas e cachorras largas no rio Tocantins, ou fisgar aquele troféu em um lago exclusivo da pousada, com mais de 1.500 hectares de lâmina d'água. Tudo isso sem nenhuma pressão de pesca. Ficou em dúvida em qual vai ser o próximo destino da sua pescaria? Entre em contato comigo, reserve já a sua vaga, se quiser levar aí teu parceiro de pesca também dá para levar. Valeu, pessoal!